Hello everyone, welcome to my YouTube channel. Thank you so much for following me. Today I'm in Brazil, in Belo Horizonte, Minas Gerais, at the Museum, Bonsai Museum of Francisco Correa. And with Daniela, we are gonna work this beautiful Calliandra spinosa. So now Daniela is gonna talk a little bit about the species and then we start working on the tree. Bom, essa aqui é uma Calliandra spinosa, é uma espécie que cresce no nordeste do Brasil, na Caatinga brasileira. O solo onde essa planta se desenvolve é praticamente só areia, não tem nada de matéria orgânica, muito pouca matéria orgânica. E o ambiente onde ela fica é muito hostil, ela se desenvolve num clima onde às vezes fica um ano, dois anos sem nada de chuva. Então a planta entra em dormência, para totalmente o processo vegetativo dela para poder manter essa reserva para no momento de alguma eventual chuva ela entrar em processo vegetativo de novo e continuar o desenvolvimento dela. Então é uma planta que tem um desenvolvimento muito, muito lento por causa dessa falta de água, desse processo de falta de água. Tá. Essa casca rugosa que ela tem é uma espécie de defesa da planta, né? Por causa do excesso de sol, de calor, então essa casca rugosa mantém a umidade no tronco, né? Então a planta consegue se proteger desse excesso de calor e do ambiente seco. O desenho original dessa planta é com essa frente aqui, foi a primeira estilização que foi feita nela. Tá? E, na nossa opinião, esse primeiro desenho está um pouco confuso, principalmente por causa desse galho que vem diretamente para frente, tá? E acaba confundindo um pouco essa linha de desenvolvimento da planta. Então, a gente tem algumas opções um pouco diferentes. Uma das opções seria usar essa frente aqui, que aparece bem esse movimento da planta, essa linha bonita que ela tem, usando isso aqui como um ápice e eliminando essa região aqui. Aqui poderia se fazer um gin menor, já tem um gin bonito aqui na frente. Tá? Então aqui se faria um outro gin e daí se trabalharia com esse volume aqui de folhagem. Aqui a gente teria galhos também para poder fazer a estruturação da planta e aqui assim se construiria o ápice. Uma outra opção que a gente tem seria com essa outra frente aqui, que é uma das frentes que a base é mais larga, tem um movimento bonito, que era o mesmo movimento que a gente conseguia ver pelo outro lado, tá? Então tem esse movimento interessante, a base é muito mais larga, se eliminaria esse volume de folhagem aqui, que está diretamente para frente, tá? Cobrindo um pouco do desenho da planta, e tem um movimento muito bonito aqui também, tá? E nesse ângulo aqui acaba incomodando um pouco esse trecho mais longo, tá? E provavelmente usando essa frente, talvez um pouco mais aqui, a gente eliminaria essa parte de cima e trabalharia só com esse volume aqui, como se aqui fosse o ápice da planta. Tá? E aqui poderia ser feito algum gin ou também eliminar essa região aqui. Isso fica a critério da estilização depois. Então a planta tem um movimento belíssimo. E vamos continuar agora estudando ela um pouquinho para ver qual das opções que a gente vai usar. So here we are after the cleaning of the foliage. It's interesting to say that when we work on tropical trees, you can defoliate completely
the tree, so it will be easier to wire the foliage, and then the tree in a week or maximum 10 days is gonna grow up again. So now Daniel is gonna cut back this part that we're gonna make as a gene, and we also decide to gene this part because it's crossing the main tree from the bottom part, and we wanna see more the base and the thickness of the tree. So we're gonna finish up with this one as one little tree, this one as a bigger one, and then we keep some of the back branches as that. We can't stop, we can't stop, 'cause together.
madeira morta está concluído. Refinamos a madeira, lembra que isso aqui estava vivo antes, que também tinha alguma coisa de madeira viva. Trabalhamos toda a madeira, refinamos, queimamos e agora vamos começar a trabalhar a parte viva da planta. Tá? Esse lado aqui a gente vai fazer o trabalho formando um ápice, uma árvore, ok? Nessa região aqui posterior a gente vai fazer um volume para dar profundidade. Esse lado aqui a gente vai trabalhar alguma coisa da vegetação também, para ter um pouco mais de volume desse lado. Distribuir melhor a vegetação aqui, desse lado, e refinar o ápice. E aí o trabalho vai estar estabelecido. A estilização está terminada por hora, tá? Essa planta agora ela vai ser trocado o vaso dela, vai para um vaso um pouco menor, porque o objetivo agora é melhorar essa ramificação. A gente não quer mais desenvolvimento de galhos, desenvolvimento de tronco, então a planta vai para um vaso menor para que a brotação comece a sair mais curta e melhore a ramificação da árvore. Tá? Provavelmente nas próximas semanas, questão de 15 dias, ela já vai estar toda cheia de novas brotações, tá? Ela vai ser trocada o vaso dela provavelmente hoje, tá? E em questão de 15 dias ela vai estar totalmente brotada de novo. E quando começar a surgir novos brotos, esses brotos a gente não vai mais deixar eles se alongarem tanto, vamos deixar essas brotações começarem a surgir mais curtas para melhorar essa ramificação da árvore. Thank you so much, Daniel, to be part of this episode. It's always be a pleasure to work with you. And thank you guys for following us. Olá a todos do canal Bonsai Dream. Meu nome é Arnaldo Santos, sou do Brasil e coleto Calliandra espinosa, essa espécie maravilhosa do nosso sertão cearense, sertão nordestino. É uma planta bem...
É uma planta bem sofrida devido às intempéries do tempo, né? Lá a gente tem estiagem muito prolongada, a planta passa muito tempo sem receber água. É uma planta que é semi-caduca, no período de seca ela solta as folhas dela, né? Então, até em apresentações de exposição, querendo expor ela sem folha também não tem nenhum tipo de problema. Então é uma planta que tem bastante caráter, ela tem gin natural, que já a natureza já faz nela, então é comum ver nas plantas o gin já feito já pela natureza mesmo. Então essa reprodução que é feita aqui é bastante, como é que se diz, combina com o estilo da árvore, né? Ela tem uma casca um pouco rugosa, que essa casca aqui facilita com que ela acumule energia em período de estiagem, né? Ela se protege do sol, se protege das queimadas, e é isso que deixa a planta com um caráter, um aspecto mais velho, e falando a verdade é o charme da planta, né? Então já faz dá um caráter de mais antiga, né? Bom pessoal, essa planta tem cerca de 2 anos e meio a 3 anos de coletado. Foi coletada por mim, como eu já falei anteriormente. Então ela está plantada no substrato bem drenante, teve uma recuperação maravilhosa. Foi feita aqui uma intervenção aqui pelo nosso maestro Mauro Stenberg. E não tenho dúvida que ela vai se recuperar bem. E eu vou mostrar para vocês aqui como é que é a planta coletada. Esta planta foi coletada há 3 dias atrás. Como vocês podem ver, não tem torrão, apenas as raízes, e vamos replantar ela no substrato drenante, parecido com esse aqui, que é para ela se recuperar, e eu creio que em 2 ou 3 meses ela já vai estar bem recuperada. Calena de Espinosa, nativa do Nordeste. Yeah, yeah, yeah. Bonsai Dream.